Fala galera! E aí pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, Valdecir Santos mais uma vez, pessoal. Mais um vídeo para vocês aí. Então, pessoal, tem um inscrito do canal aí, pediu, falou: Valdecir, você podia fazer um vídeo lá do Luar, lá pelo ar, pra gente. Aí eu disse pra ele: amigo, eu já tenho um vídeo de lá no canal. Mas daí eu sei que é difícil rolar todos os vídeos, como a gente já tá com quase mil, mais de mil inscritos, mais de mil vídeos no canal. Então a gente resolveu, quando passar aqui, fazer um novo vídeo aqui para vocês, para mostrar para ele aí. Então a gente chegou aqui saindo da PR 466 e vamos entrar aqui sentido a placa Luar, que é o distritozinho aqui, beleza? Orçamento, então para cima aqui na frente. Lugarzinho bonitinho. Não conheci aqui ainda, né? Lugar bem sossegado. De boa. Lugarzinho bonitinho aqui. Ó, pessoal, Congregação Cristã no Brasil. Mais uma igrejinha aí da congregação aí no canal. Filmar aqui para vocês verem. Congregação Cristã no Brasil, aqui na placa Luar, beleza? Chego por aqui. Várias edificações. Deixa eu mostrar aqui, vou até lá na frente, daí eu viro e volto. Um grande galpão sendo construído aí também, remoldados. Usinagem Vale do Ivaí. Fala, meu amigo! E aí, como é que tá, velho? Boa, rapaziada aí. Deixa eu virar aqui, pessoal. Cheguei aqui na rodovia aqui já, ó. Então, vou estar virando aqui e vou voltar. Fazer a parte de dentro lá do. Borracharia aqui. Você aí do outro lado aí, agradecer a rapaziada, todos aí, aos patrocinadores do canal Raízes da Minha Terra, os parceiros aí que ajudam para que a gente possa estar fazendo aí essas matérias aí. Agradecimento especial aí ao Adenilson e a Simone lá
restaurante Rancho do Neguinho, meu amigo lá, Lucimar, a Elisete, estão sempre juntos ali no restaurante. O pessoal aí que toma conta ali do restaurante Rancho do Neguinho, ali no Alto Porã. Ao Tião Nunes, Tiãozinho, dono proprietário da lanchonete Nunes, ali de Ivaiporã, ali no Jardim Casagrande 3. Tião Nunes. Agradecer também ao Marcão Mangueiras. Marcão, parceiro da gente desde criança aí. E é um cara que acredita no nosso trabalho e tá sempre nos apoiando aí. Marcão. Marcão Coronha, muitos chamam ele de Marcão Coronha, mas a empresa dele é Marcão Mangueiras, que também sai no asfalto, pessoal. Mas o intuito é mostrar a localidade. Aqui, a igreja aqui, ó. É uma igreja essa daí. A gente tá mostrando a localidade da placa Luar, em Jardim Alegre. Também ao Tijolão, material de construção, Tijolão parceiro da gente também aí nessas correrias aí para cima e para baixo aí, fazendo imagem do nosso Paraná querido. Aqui eu acho que já saímos, já finalizamos, já acabou o bairro, o distrito. Voltar, dá mais uma volta ali para trás. Voltar um pouco, me assustei aqui que a pessoa gritou dentro de uma casinha aqui. E eu ouvi aqui do lado. Então vamos voltar aqui mais uma vez, pelo centro. Até que eu não passei ainda, eu entrei dali para lá. Aí eu entrei nessa estradinha aqui, ó, que eu já passei. Vamos aqui, logo aqui com uma academiazinha. Uma academiazinha, uma quadra municipal. Isso é uma quadra de futsal. Isso aí. Então é isso aí, pessoal. Para você que pediu, o inscrito pediu aí, vou descer, faz umas imagens lá do. Aqui é a igreja, igreja católica. Aí fica no centro da imagem a igreja católica. Então é isso aí, pessoal. Você gostou do vídeo? Senta o dedo no like, se inscreva no canal. Venha fazer parte dessa família que só cresce dia após dia com as graças e bênçãos de Deus. Eu ia sair por aqui, mas não vou sair. Vou sair lá em cima, pessoal. Me acompanha aí, então, até no final dessa aventura, que é quando eu vou sair lá na... BR-082, liga Jardim Alegre, Ivaiporã, a São João do Ivaí, São Pedro do Ivaí, Jandaia do Sul. Bom sucesso. Então é isso aí. Aqui finaliza-se o calçamento e já se inicia a aqui. Estou errado aqui, pessoal. Estou errado. Não é aqui, não. Entrei na estrada errada. Perdi até o assunto que eu estava falando, pessoal. Ainda bem que o VDC é bom no volante.
Pompeis. Essa outra rua aqui, pessoal, se eu não me engano, eu vou sair lá de volta no mesmo caminho. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou entrar por aqui. Eu vou voltar por uma estrada que eu conheço aqui. Mas é essa estrada aqui mesmo, pessoal. Vamos lá comigo. Vamos ver onde vai sair essa estrada. Vamos comigo. Pode ser meio doido. Se precisar voltar de ré, nós volta de novo. Ai, ai. Chorei largado. É realmente, aqui vai sair lá na rodovia onde eu já passei. Onde eu entrei, eu saí um pouco para trás. Essa rua aqui. Na pista, na PR-466 aqui, ó. Eu ia sair na 082. Aí eu saí na 466 novamente. Não tem problema. E é bom que a gente vai fazendo caminho, mostrando os caminhos aí por onde a gente passa. Aqui é a rodovia. Vamos aguardar. Um fluxo de carro meio considerável. Olha aí, pessoal, eu entrei para filmar o bairro, começamos o vídeo aqui atrás e eu entrei aí onde está esse menino aí, esses caminhões aí vindo. Logo aonde vem esse caminhão aí, eu entrei. Então agora vamos fazer por cima aqui, pela pista mesmo, pela rodovia, para você ver aonde eu ia ter que sair, mas eu errei o caminho, eu estava no caminho certo, voltei de ré. Esse barracão aqui tá na filmagem aí. Já passei por aqui, fiz todo o bairro. Então vamos por aqui mostrar aonde seria a gente teria que sair. Ó, essa borracharia aí, ó, tá aqui no vídeo já. A gente veio até aqui. Então um bairrozinho, um bairro pequeno, lá pelo ar. Caminhão aqui, ó, essa entrada aqui era a saída que eu tinha que sair, mas eu me perdi na entrada e acabei saindo errado. Galera, gostou do vídeo? Senta o dedo no like, se inscreva no canal, venha fazer parte dessa família que só cresce dia após dia com as graças e as bênçãos. Você que não é inscrito no canal, se for,